chegou a hora de movimentar o corpo. Treino de domingo com Calça Ave. Saad, nossa nova colunista do Revista CBN, chegando pra movimentar essa... Vamos levantar, Cal, levanta aí, vamos ver se... Pega a câmera aí, Bárbara. A gente quer deixar a Bárbara numa saia justa, porque Babi. Não tem mais... Vamos ficar assim, ó. Pode chegar, assim, ó. Babi. Ah, levantou. Ó, o que a gente vai fazer nesse quadro, Cal? Conta pra gente aqui, todo mundo de pé. Pode levantar. Tô. Eu quero geral de pé. Festa aqui no estúdio. Primeiro lugar, eu quero saber quem fez a promessa em 2022. Não, 2023 eu começo. 2023, imagina, já tô me organizando. Manda mensagem quem real começou. Eu quero saber. Quero saber, manda lá. Hoje é dia 3 de setembro, turma. E eu sei que tem um monte de gente que não começou, mas... que ainda dá tempo. Eu quero falar pra vocês, eu cheguei pra isso. Eu cheguei pra colocar movimento, ação, intenção, endorfinar o dia de vocês. A endorfina causa uma sensação de bem-estar. Logo, estamos mais dispostos, mais entusiasmados. Petra, enquanto o pessoal responde aí pra gente, eu quero, ó, agacha, levanta, 10, agora 9, ela tá fazendo, gente, é que máximo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, segura e fica. Enquanto vocês não me respondem, eu vou ficar aqui. Vamos lá, peraí. Vamos ver quem tá respondendo. Vocês estão no YouTube? Vendo a Cal, tá fazendo agachamento aqui no ar. Foram 10, 9, 8. Gente, ele é muito forte. 7. 6. Já tô suada. 5. 4. 3. 2. 1. Cal, é 15 minutinhos por dia. Já é um bom início. 15 minutos pra vocês começarem, gente. 15 minutos. Acordou, foi lá, fez o alongamento, fez a caminhada, se espreguiçou. Gira o corpo para um lado, para o outro, que nós chamamos de mobilidade da coluna torácica. Quando vocês param e tenta colocar as mãos na parede, respira fundo, vai para o outro lado. 15 minutos. No próximo mês, eu vou pedir para vocês 15 minutos logo cedo, 15 minutos quando vocês voltarem do serviço. Qual a dificuldade? Podem me mandar que eu quero saber qual que é a dificuldade de vocês de ter 15 minutos treinando de manhã, colocando o corpo pra mexer de manhã, e 15 minutos no final do dia. E digo mais, tem gente que fala pra mim, durante a semana não dá. E sábado e domingo, dá? Ou você também não tem tempo de fazer sábado e domingo? Gente, 15 minutos. Hoje é dia 3 de setembro. O desafio que a Cal inaugura aqui no Revista CBN Treino de Domingo é esse mês de setembro, 15 minutos. Ou é muita coisa, um mês, 15 minutos? Não, 15 minutos todo pra dia? Quem... é, todos os dias. Tá. 15 minutos todo dia, todo dia. Por quê? Porque eu quero que vocês... claro que se tiver algum, se vocês tiverem algum imprevisto, aconteceu alguma coisa, teve que ficar no serviço até mais tarde, o filho... ficou doente, eu entendo. Mas é por isso que não pode falhar. Porque a gente vai deixar para falhar quando necessitar. Real necessitar. Então, quando chegar nesse mês, no final de setembro... e eu quero vocês acompanhando aqui domingo. Isso. Vai ter premiação. Vai? Vai ter premiação. A agora chega que... com... Nossa, o Daniel já tá empolgado. O pessoal fez aqui, ó, a Mirtes, já saiu, vou até anotar o nome da Mirtes. É, a Ruth falou, ni muerta, mas a Ruth já tá com 80... Quantos, Ruth? 83? A gente vai falar de idade também. Mas a Mirtes já falou, fiz o agachamento com a Cal aqui. Mirtes, eu já vou anotar aqui seu nome, já tá dia 1, check, Mirtes.
Mirtes foi a primeira já e tá todo mundo falando. Então vamos lá, a gente falou aqui 15 minutos de exercício, Cal, para o início desse quadro. A gente já tá dando aqui a dica para as pessoas que não precisa começar gigantesco. Aliás, eu lembro de você me falar logo que eu te conheci, justamente isso. As pessoas que querem começar a introduzir na própria vida, querem começar já... Que seja todo dia com uma hora, porque a recomendação... Ou... Não, começa aos pouquinhos. Esse é um segredo importante, certo? Mais que a gente cumprir protocolos, estudos científicos, é a gente conseguir produzir e colocar em prática o que é funcional na vida da gente. Eu falo 15 minutos, porque esses 15, depois, no próximo mês... A gente vai fazer no final do dia e vai virar mais 15. Então, são 30 minutos por dia. Eu tô repartindo, eu tô fazendo em parcelas para vocês. Uhum. Então, eu não tenho pressa. Eu vou estar aqui muito, muito tempo com vocês. Então, eu quero 15 minutos. Olha, vocês podem agachar. Vocês podem fazer o exercício da panturrilha. Vocês podem... Eu quero anotar. Porque aqui a Nayane falou, eu também já me aqueci aqui com a Cal. O pessoal tá fazendo. E estão me pedindo, a Rochelle falou, qual a maneira certa de fazer agachamento? Qual seria as opções para eu fazer nesses 15 minutos? Então vamos colocar aqui. Agora a Cal vai dar a nossa listinha para esses 15 minutos que vocês vão fazer durante o mês de setembro. Então começar com agachamento? Vocês podem começar, posso levantar para mostrar? Pode. Bárbara, abre aí a câmera para a Cal. Vamos lá, ela vai mostrar para quem está no YouTube essa sequenciazinha aí para vocês fazerem até esse mês de setembro, que é a nossa proposta aqui do treino de domingo. Você que vai para o YouTube agora, se está no rádio, não está vendo, depois vai no YouTube assistir o Revista CBN, que a Cal vai passar então para a gente essa sequência dos 15 minutinhos, né, Cal? 30 segundos, vai começar aqui, ó, para aquecer. Tá, ela tá fazendo uma corridinha parada. Marchando no lugar. Marchando no lugar. Com postura e sempre lembrando de ativar o core, o abdômen e toda a nossa coluna. Postura correta. Abre o peito pro mundo. Quanto tempo, Cal, a corridinha parada? 30 segundos. 30 segundos. Durante esses 30 segundos, se vocês cansarem, para. Respira fundo, não é para pegar o celular, só para respirar fundo. Boa. Se reconectar, dá um golinho de água e volta. Tá. Bárbaro. Terminou 10 agachamentos, jogando o bumbum lá atrás, como se estivesse sentando num banquinho lá atrás. Tá. E prestando atenção, vocês que estão visualizando a gente, olha o meu joelho, o que não é para fazer. Não é para deixar o joelho para dentro. Não Muitas pode. Muitas mulheres já nascem com uma fragilidade da musculatura interna da coxa e colocam esse joelho para dentro. Então vocês vão empurrar, fazendo força levemente para fora. Porque quando nós fazemos isso, nós ativamos uma musculatura que chama glúteo médio. E ele é muito importante para vários movimentos que a gente vai fazer. Cal, 10 agachamentos. 10 agachamentos. Tá. Depois, a gente vai para a prancha na parede, que eu já mostrei. Isso é para quem é sedentário. Ah. E a gente vai evoluindo depois. Tá. Prancha na parede. Aqui. Dá para ver? Deixa eu ver. Dá para ver. Ó, um monte de gente tá falando, eu vim para o YouTube só para ver a Cal, até sair do rádio. Deixar o rádio lá no outro cômodo, tá vendo a Cal na parede, encostada com os dois braços na parede. É isso aí. Isso. E aí? Porque essa prancha, gente, a gente depois vai evoluir pra mesa. Tá. E depois vamos passar pro chão. Porque a vida da gente é progressão. A gente tem que respeitar essa progressão. Tá. Se a gente pular etapas, a gente vai se lesionar, se machucar. E o nosso plano do... treino de domingo com calçade, vai à falência. E eu não quero isso pra ninguém. Ninguém vai se machucar. Exato. Terminou a prancha na parede, a gente vai fazer panturrilha. Ai, essa é boa. Eu adoro. Segundo coração do corpo da gente, responsável por bombear 70% do sangue fazendo retorno venoso. Tá. Então, ó, mão na cintura, sobe e volta. Desce.
sobe e volta. Na pontinha do pé. Na pontinha do pé. Eu quero 30 segundos também. 30 segundos. Esse é o quarto exercício, Cal. Começamos com a corridinha, 30 segundos. Isso. Viemos pro agachamento, 10 agachamentos. Ficamos quanto tempo na prancha, na parede? 30 segundos. 30 segundos. E agora, panturrilha, que é essa levantadinha aí de pé. Isso. Tá? E nós iremos finalizar com uma flexão na parede. Tá. A flexão vão ser 10. Vocês devem estar me perguntando por que uns são por repetições, por movimentos e outros por tempo. Porque alguns, se eu fizer 30 segundos a prancha e a pétrea fizer 30 segundos, cada uma vai no seu ritmo. Eu não atrapalho dela, ela não atrapalha o meu e cada um vai respeitar o seu. Ah, mas por que o agachamento não pode então ser 30 segundos? Você está pedindo 10. Porque é um movimento que eu quero que vocês tenham mais atenção. Tá. Então, se concentra no movimento, agacha direitinho, a perna até 90 graus, não é para agachar até lá embaixo no baile funk. Não façam isso com vocês. E subam com perfeição, com alinhamento e respirando. Vamos para flexão de braço. Mostra, essa é a última desse nosso plano de 15 minutos para esse mês de setembro. Isso, aí vai passar mais uma rodada, são duas rodadas. Tá, aí a gente repassa aqui, ó. No vídeo, o nosso ouvinte, ele falou: ai, Petra, eu tô no rádio, não tô vendo agora o treino. Se você se interessar, tá, pelo treino que a Cal tá passando aqui agora no ar, no rádio, a gente tá falando um pouquinho, toda a imagem disso tá no YouTube da Rádio CBN, revista CBN, pra você assistir depois essa sequência que a Cal tá fazendo aqui ao meu lado no estúdio da CBN. Vai lá, Cal. Ó, ela tá fazendo a flexão agora na parede. E isso depois vai virar chão, mas é gradual. E a gente vai falar uma coisa aqui. Quantas, Cal? 10. A gente vai falar uma coisa muito importante aqui nesse quadro, que é, parece filosofia pra vida. Tudo que a gente quer alcançar, Cal, é construção, certo? Por isso, vamos começar com 15. Não tá permitido você fazer mais que 15. 15 minutos pela manhã, passado um mês. Quem tiver dúvida, eu tô aqui todo domingo. Nós estamos aqui, acima de tudo, um canal aberto pra vocês. Dúvidas, tem o aplicativo, tem o YouTube, tem os nossos Instagrams. Então, assim, a gente tá aqui pra ajudar vocês. Por quê? Porque não dá, gente, pra passar mais meio ano com uma promessa de não colocar em prática. Então, a gente vai começar, todos nós, de mãos dadas, quem ainda é sedentário, é a hora, é a oportunidade. Amanhã, segunda-feira, é o Dia Internacional do Eu Começo. Então, eu tô aqui propositalmente, graças a Petra Chaves, pra vocês, pra gente começar. Eu vou dar até o assovio do start, assim. Ó. Ai, meu Deus. Gente, essa mulher é muito animada. Tá. Olha, valendo. Só, é pra fazer hoje, inclusive assim, agora pegamos a lista, então vamos lá. 15 minutos. Hoje a gente vai insistir nesse ponto pra vocês. Foi a corridinha, 30 segundos. Depois, 10 agachamentos, como ela mostrou. Depois, 30 segundos de prancha na parede. Depois, quarto exercício, 30 segundos de panturrilha. E o quinto exercício da nossa série, a flexão na parede 10 vezes. Vai repetir duas vezes essa série e tá listo. E só duas. Terminou, vocês vão respirar. Respirar fundo com os braços lá em cima e soltar, abrindo os braços e abrindo o peito para o mundo. Fala uma frase positiva. Bom dia, comecei. Bom dia, que bom que eu tô me encontrando. Bom dia, revista CBN. Treino um de um. E eu quero 2, 3, 4, 5 e tarararararã. Quando eu chegar aqui no domingo que vem, eu quero vocês que estão online me contando e chamando mais gente para vir participar. Cal, quem tiver dúvida, vai poder
É, eu vou ler algumas coisinhas pra você. Mas vai poder também te chamar lá no arroba calçade, no Instagram, mandar alguma duvidazinha. Pode mandar pra mim também no e-mail petra@cbn.com.br. Lembrando que essas conversas que nós vamos ter aqui com a Calçade todo domingo ficam também no Spotify, né? No nosso treino de domingo como podcast e no YouTube. A nossa ouvinte Edna Leopoldino, de 74 anos, está falando assim: Petra, adorei isso que a Cal acabou de passar pra gente, né? Aí a minha questão é, idade. Tem alguma recomendação de acordo com faixa etária? Você falou questão do joelho. Conta um pouquinho pra gente, quando vamos começar esses treinos nossos aos domingos, que vão pra semana inteira, quais são os cuidados? Gente, é claro que cada um de nós, independente da idade, cada um de nós temos as nossas limitações. Quando eu falo limitações, elas são limitações tanto físicas como limitações de medo. Então, nossa cabeça olha e fala, eu não vou conseguir fazer isso. Como as limitações fisiológicas. Então, quer dizer o quê? Passou o tempo, uma pessoa de 76, ela teoricamente tem menos equilíbrio do que uma pessoa, uma criança de 10 anos e uma pessoa de 20. Só que o mais importante que eu quero ensinar para vocês, eu coloquei o número aqui, 10. Eu coloquei o número de segundos, 30. O que eu quero passar para vocês? Que o número é uma referência. Se vocês conseguirem fazer 6 e 6 for o melhor da Mirtz, Mirtz, tô com você. Você fez o seu melhor. O que eu não quero é que a pessoa que consiga fazer 10... Faça 6. Faça 6. Por quê? Porque vocês vão estar se enganando. E mais, se vocês conseguirem fazer 12 repetições e não 10, façam, porque o número é só uma referência. E os 30 segundos também é uma referência. Se vocês conseguirem fazer 20 segundos e não quiserem mais voltar, porque a frequência cardíaca já foi demais, ou vai dar uma respirada para o próximo, é isso. É somente dessa maneira que vocês vão conseguir se conhecer para progredir. Mas não dá para desistir. Cal, eu preciso te dizer que eu estou acompanhando aqui no chat no YouTube, as pessoas estão apaixonadas por você. Aqui a Tânia falando assim: Petra Chaves, amei essa aula na CBN, minha rádio querida, vocês pensam em tudo. E é por isso que a gente traz agora Cal Saad. Esse foi só o primeiro quadro que passou assim, ó, a gente nem viu passar de tanto que a gente se mexeu aqui. E eu quero que você conte, só pra gente finalizar, o que que a gente pode esperar pros próximos episódios dos nossos treinos de domingo com Cal Saad aqui no Revista CBN. Gente, eu vou trazer para vocês exercícios de prevenção. Por que prevenção? Quando a gente previne, a gente já se blinda lá na frente. E quando a gente tem uma base consolidada, nós temos um tempo de longevidade muito maior, muito mais saudável. Muito mais, a gente consegue, com disposição, estar ali na frente, traçar essa longevidade. Na prática. Com alegria, sabe? Receber os filhos, os netos, sair pra ir almoçar com a família, com o cachorro, com o vizinho. Você vai ficar mais animado. Outra coisa, eu quero trazer alguns hábitos pra vocês, como beber muita água. A pessoa fala pra mim: Cal, eu vivo com dor de cabeça. Cal, não consigo fazer número 2. Eu pergunto pra ela: você tá bebendo água? Ai, não muito. Bebe água. Uma semana bebe bastante água e me procura daqui uma semana. E elas me procuram lá no Instagram. Cal, fiz número 2, maravilhosa, me sinto melhor, tô disposta. É óbvio. A palavra enfesada vem da onde, gente? Do acúmulo de fezes. Não quero vocês assim. Eu não quero vocês assim. Ai, a dor de cabeça. Imagina, tac, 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 tac aqui na cabeça. Vai beber água. Vamos pegar coisas simples. Vamos simplificar a nossa vida. E vamos pegar aqui, ó, uma ouvinte. A Giane Miranda falou o seguinte: Petra Chaves, estou sedentária, desanimada e sem tempo. Sabe o que ela falou? Vou me animar e fazer. Vou pegar a nossa ouvinte Giane como
o grande exemplo dessa aula de hoje. Porque é aos pouquinhos, e aos pouquinhos na construção vira alimento, não vira peso. Vocês não vão nem perceber, vocês já vão estar daqui a pouquinho com o nosso treino de domingo, vocês já vão estar fazendo uma hora de treino sem nem perceber. Construção. E vocês viram aqui a energia de nós duas? A gente quer levar isso pra vocês, pra vida de vocês. Aí tá com preguiça, gente? Coloca lá no repeat, fica lá no repeat assistindo a gente, como que faz... Vocês vão ter toda semana no repeat, porque semana que vem quero trazer outras coisas. Alguns movimentos de hoje e uns novos. Então, no final do mês, prêmio para as que fizeram assiduidamente. E é prêmio Brasil inteiro. Calçades. Nossa, deu um calor agora, Cal. Tô com calor aqui, amiga. Calçade, preparadora física. Ela vai falar não só sobre os treinos, que são tão importantes pra gente começar, mas também essa junção mente-corpo, alimentar a mente. Acabamos de falar aqui com o Rossandro Klinger sobre se amar, sobre estar apaixonado pela vida. Estar com um corpo saudável é fundamental, inclusive pra gente consumir filosofia, praticar a ética. Um corpo saudável tem mais capacidade de fazer isso. Cal, bem-vinda ao Revista CVN. Muito obrigada, Petra. Muito obrigada a todos vocês. E até domingo que vem. Um beijo para esse quadro que já começa com esse sucesso aqui. Os ouvintes gostando muito da tua presença.